muda de tela. Salve, galera. Você me dá no som. Salve, vem. Galera, beleza? Aqui é o Jota, hoje eu tô aqui do lado do meu amigo, vamos que vamos, salve, vamos que vamos. Salve, galera, salve, Jota, beleza? Bora aí pra mais um FT de Coffee pra gente hoje. Quem vai jogar salve, hoje? Salve, galera. Salve, galera, calma. Salve, então, galera, tá beleza? Gente, né, mano? Aqui é o Jota, hoje eu tô aqui do lado do meu amigo, vamos que vamos, salve, vamos que vamos. Salve, salve, galera, salve, Jota, beleza? Bora aí pra mais um FT de Coffee pra gente. Isso aí, tudo tranquilo agora, sim. Galera, hoje a gente vai ter uma transmissão entre Lorde RG32 contra o Joãozinho, beleza? Até hoje só na sonoplastia. Então, fiquem ligados aí, galera. Eu queria conversar algo com vocês primeiro, rapidinho. Isso aí, um rapaz lá do Chile, sim, galera, hoje a gente vai ter uma transmissão entre Lorde RG32 contra o Joãozinho, e ele perdeu o computador, que era meio que o meio dele ganhar. Então, tem o seu ganha-pão, né, digamos assim. Eu queria conversar algo com vocês primeiro, rapidinho. Eu vou deixar o PayPal aqui dele no... Infelizmente, a sua casa... Eu vou ir colocando o PayPal aqui no chat. Ele perdeu o computador, que era meio no meio dele ganhar. Faz uma doação pra esse rapaz. Tem o seu ganha-pão, né? Que ele tá precisando, é um amigo nosso do Chile, não é brasileiro, é chileno, mas... É, irmão, é parceiro nosso, então quem puder ajudar aí, galera... Eu vou ir colocando o PayPal aqui no chat. A gente vai agradecer de coração, não é verdade, mano? Pra quem puder, faz uma doação pra esse rapaz. Isso aí. Que ele tá precisando, é um amigo nosso do Chile, não é brasileiro, é chileno, mas é irmão, é parceiro nosso, então quem puder ajudar aí, galera. Já pedi aqui para os clientes darem os seus pokés. Aí, galera, custa dar uma força aí. Vamos para a partida, então. Lorde RG32 contra o Joãozinho. É uma FT que bastante gente da Coffee lá tava aguardando, né? Darem os seus pokés. Joãozinho. E Lorde RG32. Vamos para a partida então. Lorde RG32 contra o Joãozinho. É, querendo tirar tema mesmo. Bastante verdade. Gente da Copa ela tava aguardando, né? Joãozinho. E Lorde RG32. Se eu não me engano, ele. Acho que é um tiratema aí que o pessoal tava querendo tirar. Acho que era um tiratema. Cara, eu lembro que ele usa Athena, mano. O desejo na tela de seleção. O Lorde, se eu não me engano, ele. Cheguei pro Telecom. De Athena, né? Eu lembro que ele usa Athena, mano. A galera tá falando que tá duplicado o nosso. Eu vou enfrentar ele, inclusive. Cheguei pro Telecom. Dá um salve ali pro Jao Lima. E se você não tá com o mic ligado, na live, e a transmissão também. A transmissão no Twitch. A galera tá falando que tá duplicado. Nossa, mano. Eu acho que na transmissão. Theo? Eu acho que tá travando demais, né? Se você não tá com o mic ligado, demais. E a transmissão também. Sim, nossa. A transmissão do Twitch. O som da transmissão. Nossa, mano. Eu acho que na transmissão. Eu acho que tá travando demais na stream, velho. Demais. Sim, nossa, já foi pra cima ali o Joãozinho com tudo. É, realmente, não tá respeitando nada. Mano, eu acho que é melhor a gente pedir pra eles dar uma pausa, porque não tá dando pra assistir assim, de verdade, mano. Tá horrível a transmissão, tá horrível. Vou colocar aqui no ao vivo aqui pra fazer esse teste. Nossa, isso tá travando, meu Deus do céu. É, realmente. Seguinte, eu vou pedir pra eles entregar que não vai valer, mano. Eu acho que é melhor a gente pedir pra eles dar uma pausa, porque não tá dando pra assistir assim, de verdade, mano. Tá horrível a transmissão. Tá horrível. Tá travando muito? Nossa, isso tá travando, meu Deus do céu, velho. Seguinte, eu vou pedir pra eles entregar que não vai valer, mano. Sim, beleza. É bom que fica só de teste de conexão. Vamos, então. Sim, a gente tá vendo aqui. Já Lima falando que tá duplicando realmente. Nossa, tá travando bastante mesmo. Vamos, tal. Tá travando bastante. Sim, a gente tá vendo aqui.